Foi de moda, é mal dia assim. É. Mas não quando ela tá indo, porque ela tem que ser. Ela tem que ser, porque as pessoas vão ficar sozinhas e o pau também. Nossa, dá uma volta gigantesca no jogo. Nossa. E é bem nessa. Mas quando ela tá, imagina a cara dos dois.